Fala, rapaziada, começando um vídeo aqui para vocês. Bom dia. Hoje é sexta-feira. Sexta-feira começa o carnaval, se inicia a fuleiragem, a putaria. Tá bem que eu não gosto dessa porra. Então, mas é isso aí, hein? Não vai ficar muito no na bagunça aí não, que é perigoso, hein? Não vai pegar umas mulheres achando que é mulher e é homem, que é doido. Vou abrir essa janela aqui, mano. Tá calor aqui, ó. Mostrar pra vocês aí o que que nós fizemos. Essa câmera aqui tá meio coisada pra mim. Mostrar pra vocês aqui, ó. É onde eu trabalhei, cara. Meu Deus, cara. Tô com a minha mão, ó. Aí, ó. Fez uma bola, cara. Só corto o cabelo, né, mano? Tem um ano mais ou menos já que eu corto só cabelo. Daí ontem eu fui ajudar aqui. Acabei fazendo umas boias na mão. Aí, ó. Cortamos a porta da barbearia, né? Mostrar pra vocês que agora. Espaço da barbearia aqui, ó. Eu tô tendo um projeto aqui ainda que a gente tá querendo fazer aqui. Aqui tá, vai ser a janela, né? Que né, a janela que já vai dar apoiar pra cara da vizinhança, né? Vai ficar muito chique demais. Rapaziada, já se inscreva no canal, deixa o seu like. Isso é muito importante pra mim, entendeu? Fico muito feliz em ter vocês aqui no meu canal. E comenta aí embaixo o que você acha do vídeo. Comenta aí embaixo dicas de vídeo pra gente tá fazendo. Beleza, pessoal? Acabei de acordar, mano. Tô morto, tô podre hoje. Aí, ó. Já abriram a porta. Aqui, pessoal, vai ficar um quadradinho bem legal, sabe? E eu tô pensando de fazer de fora a fora na parede um espelho, montar duas cadeiras aqui. Ainda não sabemos ainda como é que vai ser, né? Só esperar. Ah, gente, o banheiro vai ser aqui, tá? Aqui a gente vai abrir uma porta e vai fazer o banho. Então tá tudo em construção ainda. Tá bem feinho ainda. Né? Nenhum portão da casa nós não tem ainda. A barraca o vento levou só por misericórdia de Jesus, viu? Rapaz, a gente já não tem dinheiro ainda. O vento vem, leva o que a gente tem. É muito injusto isso, né? Mas Deus sabe de todas as coisas. Vou pôr meu relógio aqui que meu relógio tem que mostrar. Né? Relógio de ouro aqui. Paguei R$ 16 nessa coisa aqui. Mentira, não paguei só isso não. Paguei um pouquinho mais, ó. R$ 17. Aqui tem arroz. Meu Deus. E agora, como vocês sabem, né, gente? Eu fazendo academia, né? Na parte da manhã, tem que tomar ovo, cara. Você tem que tomar ovo. Então, como de costume, vai ter que tomar um ovo agora de manhã. Meu Deus do céu. Cadê o ovo, gente? Cadê o ovo? Entendeu, pai? Agora, né, vai ter que tomar ovo, que nós quer ficar. Trincado, mano. Nós quer ficar trincado. Nós tem que ficar. Maromba. Domingo agora vai sair o vídeo dos exercícios da academia, entendeu? Então vai acompanhando, gente, que isso é muito importante. Vou pegar um copo aqui. Vou virar o ovo dentro. Meu Deus do céu. A parte da manhã tem que tomar um ovo. Daqui a pouco eu tô cantando que nem Zezé de Camargo Luciano. Dia que eu saí de casa, minha mãe me disse: vem, vem cá. Vamos lá, pessoal. Tomar o ovo aqui, ó. Tomar o ovo, né? Aqui na parte da manhã, né, a gente tem que beber ovo mesmo. Pessoal, tô iniciando aí, mano, com um ovo na parte da manhã, beleza? Daqui um dia, né, vai passar pra dois, mano. Porque o bagulho sustenta, o bagulho é proteína, o bagulho é musculação, o bagulho é daquele jeitão mesmo brabo. Beleza? Se inscreva no canal aí, mano, deixa um like. Nossa, esse ovo aqui tá feio, tá enrugado que nem minha cara, bicho. Meu Deus do céu, o ovo tá enrugado, cara. Não, vou tentar filmar pra vocês aqui, ó. Tô mentindo, não. Tá com a cara de véio esse ovo. Olha o ovo. Será que é bom tomar isso aqui, Jesus? Pior que não tem outro, mano. Ó, vou virar aqui de novo. Qualquer coisa eu jogo na pia, né? Se tiver ruim. Beleza, pessoal? Tá conseguindo ver aí, meu povo? Deixa eu arrumar isso aqui. Também tem que ter pé e não uso, cara.
Meu Deus do céu. O cara tem tripé e não usa tripé. Aí. É, só virar na guela, mano. Só virar na guela, não é fácil. Mas hoje tá difícil. Mas nós vamos tomar o ovo, porque o ovo é essencial na parte da manhã, beleza? Toma o ovo, toma um cafezinho, toma tudo e já fica mais tranquilo. Eu já tô com, sei lá, hoje eu tô com um ruimzinho, assim. Tô com vontade de tomar ovo. Eu tenho que tomar. Meu Deus do céu, o que que eu vou fazer? Ô, gente. Minha vida é sofrida, sofrida. Vamos lá, vamos tomar esse ovo aqui. Eu vou tomar aqui na frente do seio pra vocês falarem que eu não tomo. Entendeu? O povo do YouTube tem costume de falar, você não faz isso, você só filma, entendeu? Fica filmando aí, mas é mentira. Não é mentira não, filho, aqui tá o ovo aqui, ó, aqui tá eu, entendeu? Agora eu vou tomar, pra vocês verem como não é mentira. Meu, esse tava ruim. Meu. Nossa senhora. Meu Deus. Sei não, seu tava bem, cara. Beleza? Tá feito. Meu. Caneco. Saiu água do zóio aqui. Se inscreve no canal, deixa seu like. Tamo junto.